Eu me chamo Marta de Oliveira, Santarém, Lima. Vim de Mato Grosso, Cuiabá, para o NASP, porque meu esposo sentiu o desejo no ano de 2008 de vir para o colégio, para o NASP, para fazer teologia. Ele estava sentindo que Deus estava chamando a gente para vir, para poder servi-lo. Aí foi que nós conversamos bastante, oramos muito. Foi que no ano de 2009 nós chegamos aqui no colégio, né, do NASP, engenheiro. E trabalhei bastante aqui no primeiro semestre de 2009. Aí foi que nós fomos comportar, voltamos para Mato Grosso para comportar em Cuiabá. E voltamos para o colégio aqui no NASP em agosto. Aí foi que tudo começou, né? Quando nós chegamos aqui, que a comportagem ela é uma bênção na nossa vida, só que é bem cansativa, então eu cheguei muito cansada. Aí se passou 15 dias, aí eu dormi, eu falo que eu dormi sadia e acordei doente. Foi onde tudo começou. Eu dormi, eu estava bem, eu acordei mal, com muita dor no corpo. Dores de cabeça, febre alta, um resfriado. Aí foi que no outro dia saiu uma mancha muito feia na minha barriga, que eu fui para o médico. Ele falou que era um resfriado, passou um remédio, eu voltei para casa e isso se passou 15 dias. E eu mal, mal, com muita dor mesmo nos meus ossos. Aí foi que as outras manchas começaram a sair. Saiu nas minhas costas, na minha perna, saiu no meu corpo inteiro. Aí ele me passou para uma dermato e meu cabelo começou a cair muito. Eu já não estava conseguindo andar, colocar o pé no chão de tanta dor nos ossos, porque meus ossos doíam muito. Aí foi que ela me encaminhou para a Unicamp, porque ela falou para mim assim que eu estava no estado terminal de leucemia, né? Tava muito mal, que eu já ia morrer. Isso já era final de agosto, comecinho de setembro. Foi que eu cheguei pelo pronto-socorro. Aí o médico que me atendeu lá, ele pediu todos os exames, o laudo médico. Aí ele falou para mim: "Como que você tem uma leucemia, sendo que você não tem nenhum exame de sangue para fazer feito, né? O que que está acontecendo?" Aí eu falei: "Não, mas a médica falou para mim que eu tô com leucemia." E eu fui até de ambulância do postinho daqui, eu fui direto para Unicamp. Aí ela pegou, falou para mim assim: "Não, nós vamos fazer uns exames de sangue agora para a gente saber o que que está acontecendo." Foi que eu mostrei as manchas para ele, contei para ele que eu estava tendo muita dor nos ossos, que todos os ossos do meu corpo doía, que eu não estava mais conseguindo andar direito, isso já se fazia um mês quase, e doía muito para dormir. Eu estava tomando um remédio pesado, um remédio forte para dor, um remédio chamado Tramal, e era esse o único remédio que eu dormia e conseguia baixar um pouco a febre. E todos os dias eu tinha febre e meu cabelo caiu muito, assim, foi muito rápido a perda, né, de cabelo. Aí eu cortei ele bem curto. Aí foi que ele falou para mim que deu uma alteração muito alta no meu exame de sangue, mas ele não sabia o que era. Aí eu fiquei lá, tomei medicação. Aí ele era um clínico. Aí de setembro, do dia 5 de setembro até dezembro, eu fiquei indo duas vezes por semana na Unicamp. Eu ia, tomava medicação. Aí às vezes eu tomava morfina, né? Eu ficava 2, 3 dias, né, pagada, porque doía muito. Aí foi que em dezembro ele me falou que ele ia me passar para uma outra médica, que ele ia entrar de férias, mas ele até então ele estava fazendo exame, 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 e nunca dava o que eu tinha. E eu sempre, eu emagrecendo muito, aí eu já não estava mais comendo direito, eu não comia mais com as minhas próprias mãos, eu não andava mais.
Eu já estava assim, praticamente entrevada numa cama, né? E meu marido que dava banho em mim, que penteava os fiozinhos de cabelo que eu tinha, ele que fazia tudo para mim. Assim, para me levar ao banheiro, essas coisas assim, ele que fazia, que eu não tinha mais movimento dos braços, não tinha mais movimento, né? Os dedos já estavam assim, ficando torto. Aí foi que ele me passou em dezembro para a doutora Estefânia. Aí ele falou para mim que não era para mim ir embora. E eu queria ir embora para voltar para Mato Grosso, porque eu tava com muito medo de ter um câncer, de morrer aqui no NASP, morrer aqui em São Paulo, né? Aí foi que eu fiquei internada na Unicamp, do dia 20, não, do dia 19 de dezembro até o dia 21 de dezembro. Aí eles me deram alta, que era para mim passar Natal e Ano Novo com meu esposo na campanha de comportagem lá na Paulista Sul, na Zona Sul, né? Lá no Capão Redondo, que eles estavam a campanha. Aí eu fui, aí quando foi no dia 2 de janeiro de 2010, eles me ligaram que era para mim ser internada. Aí foi que eu conheci a doutora Estefânia, que ela é reumatologista. Aí ela falou para mim assim que, pelo meu histórico, eu poderia ter uma doença séria ou não. Ela não falou para mim assim, a princípio não é isso. Ela falou assim para mim, no, na hora que ela me internou, né? Ela falou assim que os melhores casos vão para ela, que ela adorava isso, que eu era um caso muito bom, que eu estava indo para ela e que ela ia me virar no avesso, mas ela ia descobrir o que eu tinha. Aí eu falei para ela, a senhora vai me matar? Ela falou, não, eu vou te virar no avesso. Aí foi que foi feito todos os exames. Foram feitas 8 biópsias, porque eu estava cheio de nódulos no corpo e as manchas muito feias, né? E aí ela me passou para uma dermato, que a dermato fez, colheu as biópsias, tudo, que ela fez um exame de sangue, que eu fiquei o dia inteiro colhendo exame de sangue. Me deram um banho num sabão especial. Aí de 2 em 2 horas eles vinham colher exame de sangue. Aí depois de 3 dias ela veio, porque eu pedi para ela. No dia que meu esposo me deixou lá, aí ele pediu para ela, quando soubesse que eu tinha, né, dado o diagnóstico, ele queria saber. Só que eu pedi para ela, falei, doutora, eu quero que a senhora fale para mim a verdade. Não quero que meu esposo me conta primeiro, né? Para chegar aquela coisa, né? Então eu quero saber pela senhora. Eu sou paciente, eu tenho todo o direito de saber o que está acontecendo comigo. Ela falou, tá. Ela falou, você quer saber? Falei, quero, então eu vou te falar. Aí foi que depois de uma semana que eu tava lá, ela veio com todos os resultados. Foi que ela falou pra mim. Ela falou assim, você quer saber o que você tem? Falei, eu quero. Porque senão a gente liga pro seu esposo, eu converso com ele. Falei, não, eu quero eu saber o que eu tenho. Eu vou morrer, porque pra mim, eu já ia morrer em pouco tempo. Porque uma pessoa que fazia tudo, tinha uma vida, você trabalhava, você fazia tudo. De repente, você ficar entrevada numa cama é a pior coisa que tem pra um ser humano. Então, pra mim, assim, que eu já tava, né, morta praticamente. Aí foi que ela falou pra mim, se você quiser viver ou morrer, vai depender de você. Não vai depender de mim, nem de seu marido, nem de ninguém. Vai depender exclusivamente de você. Porque você tem uma doença rara, né? E você tem lupus. Só que o lupus que você tem é um lupus agressivo, que você vai ter que começar um tratamento com umas drogas pesadas. Porque você já está num estágio bem avançado, pode se virar uma leucemia e você pode morrer. Mas eu vou te tratar de duas formas. Ela falou, eu vou te tratar com a medicação alopática, foi esse o termo que ela usou, que são os remédios, né, que nós temos aqui, que você vai ter que
consumi-los, só que você não vai ficar para toda a vida com ele. Se você quiser viver um ano, você vai ficar só na medicação. Mas se você quiser viver 100 anos, você vai mudar a sua alimentação também. Ela falou para mim. Porque ela falou assim que o ser humano é igual o peixe, que tá morrendo pela boca. E se eu quisesse continuar morrendo, morrer, ela falou, se você quiser morrer, vai depender de você. Eu falei, como assim? Ela falou assim, a partir de hoje vai vir uma nutricionista aqui, eu já chamei ela vai vir aqui. Nós temos aqui no hospital um tratamento que eu vou fazer com você. Aqui na Unicamp, nós vamos fazer com você um tratamento de medicação e de alimentação. A partir de hoje, ela falou, Dona Marta, a partir de hoje a senhora não vai mais consumir açúcar, não vai mais consumir arroz branco, não vai consumir mais farinha branca, nada de derivado de animal, nem queijo, nem ovo, nem leite, nem peixe. Aí eu até brinquei, falei pra ela, falei, mas meu sogro pesca, eu não vou comer nem um peixinho. Ela falou assim, não. Ela foi bem dura comigo. Ela falou, não. Se você quiser viver, não. Você vai fazer um tratamento com suco de uva, que é de uma marca chamada Super Bom. Quando ela falou assim pra mim, eu olhei pra ela assim, perguntei pra ela, falei, a senhora é adventista? Ela falou, não. Mas você é? Falei, sou. Ela falou, ah, então eu vou cancelar a nutricionista. Porque os adventistas sabem o que devem comer e o que não devem comer. Nessa hora eu senti assim uma dor no meu estômago, né? Eu fiquei com muita vergonha. Aí ela pegou e falou pra mim assim: eu trato meus pacientes, porque como eu sou reumatologista, eu trato essas doenças autoimunes com o tratamento da tua igreja. Mas eu não sou adventista. Eu trato com o que eu já li, o livro Ciências do Bom Viver, Conselhos sobre Regime Alimentar e Medicina e Salvação. Então ali tem os conselhos para uma vida. Se você quiser viver, lógico, você é adventista, você sabe, né? Aí eu falei assim, é, sei, né? Dei uma risadinha assim pra ela. Ela falou assim, não, Marta, porque se você quiser viver, você vai ter que mudar. Você vai ter que mudar de vida. Aí foi que ela falou pra mim também, não só alimentação, mas o uso de água. Aí no hospital, mesmo sem eu conseguir caminhar direito, tinha duas enfermeiras que faziam eu dar passos, que ela falou que o exercício físico, a caminhada ia me ajudar. E ela falou assim que o uso do suco, ele ia fazer as minhas células, as que restaram boas, dar uma turbinada, para poder elas combaterem as células ruins. Ela falou para mim que eu tinha que tomar o suco de uva da Super Bom, porque foi feito um estudo que era o único suco que não tinha conservante nenhum. E por ser da Super Bom, ele tem. Ela falou assim que ele era bem concentrado, porque a uva ela tem um componente chamado reverastrol. E a Super Bom, o suco é como ele não tem conservante, não tem nenhum tipo de aditivo, então ele mantém essa propriedade do suco. Que ele ia dar, fazer com que as minhas células, as que estavam boas, ficassem turbinadas para poder combater as outras, né? As outras células. Porque é a doença autoimune, então você tá com seu organismo atacando o seu próprio organismo. E ela mandou tomar também de manhã o suco em jejum, suco de uva da Super Bowl, em jejum, uma quantia de um cálice, né? Em jejum, aí depois de 3 horas eu tomava um copo de água com 2 colheres de carvão ativado. Porque ela me explicou que o carvão ia fazer com que sugasse todas as inflamações que estavam no meu organismo. Aí foi que eu fiquei lá, fiz o tratamento. Lá mesmo eu já comecei a comer arroz integral, muita verdura. De manhã cedo eu não comia pão, porque lá eles não têm pão integral, mas eu comia muita fruta. Ela tirou tudo, até gelatina, essas coisas, tudo ela tirou. Tudo, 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 tudo. Nós voltamos pro NASP, né? Eu assim,
já estava tomando os remédios todos, e ela falou que eu precisava caminhar, que eu precisava caminhar e que eu tinha que fazer tudo certinho, como estava nos livros, né? Aí eu peguei, eu não tinha, aí eu ganhei um Ciências do Bom Viver, ganhei um conselho sobre regime alimentar, comecei a ler e eu estava orando muito a Deus para Deus me dar uma direção. Nós viemos com uma bolsa da Comportage, dava para o meu esposo estudar, mas não dava para pagar um tratamento natural. Foi que quando o pastor Ranieri Salles ficou sabendo que eu estava doente, aí ele foi me visitar. Aí ele falou que a igreja do NASP ia pagar para mim um mês, né, de tratamento no Cevisa, que era um tratamento natural. Aí foi que eu fui para lá, só que eu não ia andando. Aí os amigos do meu marido, a Tânia Smoller, que é a esposa do pastor Mábio Coelho Smoller, aí ela me levava. Aí os meninos me colocavam carregada, eu chegava lá, eles me colocavam na cadeira de roda e eu ia fazer o tratamento. Foi quando a doutora Miriam Silveira pegou o meu caso no Cevisa. Aí ela falou para mim que eles iam começar com tratamento, tudo, e que eu tinha que mudar a minha alimentação também. Aí eu falei para ela, mas a minha médica já mudou. Né? Eu já não como queijo, não como ovos, não como nada de refinado, não consumo açúcar, né? Nada, nada, nada. Aí foi que nós começamos o tratamento, que foi até num domingo, eu lembro como se fosse hoje. Começou num domingo o tratamento, numa banheira de água quente que eu fiz, né? E eu já estava assim, já praticamente desde agosto sem conseguir dormir direito. Ela falou que era um tratamento que induzia a febre, né? É muito cansativo depois que você sai da banheira, porque seu corpo dói muito, eu já sentia as dores, né? Mas foi a única noite que eu consegui dormir. Aí essa noite eu dormi a noite toda, tanto é que ela começou fazendo 3 vezes na semana, aí depois ela passou para 2. E assim, eu ia para a Unicamp 2 vezes ao dia, 2 vezes por semana, eu ia na terça e na quinta. Eu ia na terça, fazia exames de sangue e ia na quinta para poder consultar com a doutora Stefani. Por quê? Porque a minha, o lúpus, ele estava muito avançado. E ela falou para mim que já estava para virar uma leucemia. E eu estava assim, muito desesperada mesmo. Eu tava com medo de ficar careca, de morrer e tal. Aí eu falei para ela que eu tinha ganhado um tratamento no Cevisa, numa clínica da nossa igreja adventista. Aí ela falou para mim: muito bom. Então você vai continuar fazendo tudo que eles falarem para você fazer, você vai fazer. O que eles falarem, você vai fazer. E eu vou tratar de você aqui e eles vão tratar de você lá. Então tudo que a doutora Miriam fazia, ela passava uma cartinha e passava para a doutora Stefânia. Então, assim, ela estava a par de tudo que eu fazia. Tanto é que ela tirou 2 medicações. A doutora Estefânia concordou com ela, deu o aval, né? Que aí ela entrou com chá. E aí depois foi vindo os tratamentos. Que aí eu comecei fazendo tratamento desse banho esse banho de febre. Aí eu já cheguei lá no serviço, eu não andava. Não andava. Com uma semana que eu comecei a fazer os tratamentos e tomar os chás e entrar no, na dieta crua, tudo certinho, do jeito que a doutora Miriam passou para mim, eu já estava andando. Então a minha médica, ela falou que eu tinha que andar. Eu tomava meu desjejum, eu tinha que caminhar dos meus passos, mas eu tinha que caminhar. Não era para ficar deitada na cama, que era pior. Aí eu peguei e falei: tá. Aí eu comecei fazendo hidroginástica, banho de assento, tomando chás, fazendo tratamento com argila. Eu fiz vários tratamentos. E o que que aconteceu? Um dia eu chorei muito, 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 porque eu passei muito mal. Eu tava assim com muita dor, muita dor. Foi que
Eu fui porque eu já consegui andar, eu já estava andando já. De uma pessoa que não estava andando, eu já estava andando. Aí eu consegui ir a Arthur sozinha, né? Para fazer compra para minha casa. Para quem não penteava o cabelo, não tinha movimento nenhum. Só que ser humano é complicado, né? Eu comi uma coisa que eu não deveria ter comido. Porque eu vi e fiquei com vontade de comer. Falei, ah, eu vou comer só um pedacinho. É só um pouquinho, não vai fazer mal. E eu quase morri. Eu comi um pão de queijo e eu fui entubada. Eu fiquei 3 dias no hospital de Limeira, na Santa Casa, entubada por causa de um pão de queijo. Uma coisa que eu sabia que não podia comer, né? Porque a minha médica foi lá, aí ela falou pra mim que eu dei alimento pra minha doença. Ela falou que tudo que é carne, tudo que é derivado de animal, ele alimenta a doença. E como já tinha baixado um pouco, então eu dei pra ele comida. E ela veio com muita força. Aí eu fiquei 3 dias entubada, aí na UTI, quase morri. Aí que eu fui pra casa, tudo. Aí que a doutora Miriam falou pra mim: amor, foi um anjo que Deus colocou na minha vida, essa mulher. Com toda a paciência do mundo, me explicou que não podia. Minha médica brigou comigo, porque a doutora Stefania, ela é muito brava. Ela brigou comigo, falou pro meu marido não deixar eu fazer essas coisas. Aí, um dia, eu acordei e meu rosto estava todo manchado. Porque o lúpus, ele dá uma mancha enorme aqui no teu rosto. E eu orei muito, pedi muito para Deus que eu nunca mais ia colocar nada na minha boca, que eu ia realmente seguir a dieta que ele deixou pro seu povo, mas que ele tirasse aquela mancha do meu rosto, porque era uma mancha muito feia, muito horrível, porque é roxa, tudo preto assim. E eu orei o dia todo, chorei o dia todo nos pés de Deus, assim. Aí foi que no outro dia eu já acordei sem a mancha. Aí eu fui, falei com a doutora, ela falou: é, realmente, você tem um Deus, né, que é por você, e se você realmente quiser viver, você não vai precisar ficar comendo coisa que não deve. Aí eu comecei a um tratamento dentário, porque o meu dente, eles ficaram todos tortos por causa da doença que já estava afetando a cara dentária. O pastor Jean Zuskowski, que pagou o meu tratamento durante 2 anos, né, que eu tive que colocar aparelho e tudo. Aí a doutora, início eu fazendo os tratamentos, mudei a alimentação, meu cabelo começou a crescer, eu comecei a andar, eu voltei a ajoelhar para poder falar com Deus, que nem isso eu fazia mais. Foi que os meus exames foram. Eu fazia uma vez por semana. Eu ia 2 vezes por semana na Unicamp, do NASP para a Unicamp, terça e quinta-feira. Isso era sagrado. Aí, quando eu comecei o tratamento natural, depois de 2 meses, a doutora mandou eu ir uma vez só. Aí eu ia numa terça e na outra terça-feira ela olhava meus exames, porque os meus exames já haviam diminuído. Assim, a doença, ela já estava regredindo no meu organismo. Menos de um ano, ela tirou toda a medicação. Ela falou para mim assim, eu lembro como se fosse hoje. Ela falou para mim assim: Marta, você vai poder ir para sua terra. Você vai poder voltar para Cuiabá. Olha que bênção, ela ainda falou assim para mim. Eu vou te dar férias de um mês, né? Porque você já tá podendo ficar sem voltar aqui em um mês, você já vai poder. Foi nas férias que nós fomos para Cuiabá, para Mato Grosso, que meu esposo foi comportar lá. Isso, nós começamos o tratamento em fevereiro. Quando foi em julho, eu já poderia ir.
né? Tanto aqui no Cevisa como na Unicamp. Então ela falou que eram as duas coisas junto, porque uma só ia me matar. Ela falou para mim: um tratamento só que eu vou fazer com você, se eu for fazer com você só um tratamento, eu vou te matar. Você vai ficar cega com os remédios, você vai ter uma diabetes, você vai poder ficar com insuficiência renal, porque as doses eram muito altas da medicação. E a doença estava muito rápido prejudicando meus órgãos. Aí foi que ela pegou e me deu alta, entre aspas, né? Aí ela marcou para me voltar em agosto de outro ano, de 2010. Aí eu voltei, aí eu fiz todos os exames. Aí eu fiz todos os exames lá na Unicamp. Aí voltei também com o tratamento no Cevisa. E continuei com a alimentação, fazendo exercício físico. Aí eu já andava, já penteava meu cabelo, já me trocava sozinha. Não tem o prazer maior do mundo você tomar um banho sozinha, é muito bom. Apesar que meu marido é um homem maravilhoso, nada de que você ir tomar um banho sozinha. Eu creio assim que essas coisas pequenas, elas, quando você perde, você dá muito valor. Sabe, não tem preço você ajoelhar para falar com Deus. É muito bom. Aí foi que quando eu voltei, aí fui na Unicamp no dia certo, fiz todos os meus exames. Aí ela falou pra mim assim: agora você vai vir uma vez por mês. Pra quem é duas vezes na semana, eu passei uma vez. Aí depois eu passei uma vez por mês só lá. Aí eu ia uma vez ao mês, fazia todos os exames de sangue, todos os exames para saber como que estava meu rim, fazia tudo, fazia endoscopia, fazia tudo para saber como que estava, porque a doença me deu refluxo. E falou para mim que ela ia começar em setembro a me desmamar das medicações, porque eu tomava morfina. Além dos outros remédios, eu tomava morfina. E não era assim de comprimido, não. Então eu ficava muito drogada, muito, muito drogada. Eu não tinha assim a noção da minha realidade. Aí foi que ela falou pra mim assim: olha, você vai parar, só que eu não posso parar de uma vez, porque seus exames estão começando a ficar bom, estão começando a ficar do jeito que eu quero. Aí eu falei pra doutora Miriam. A doutora Miriam entrou com os sucos, com os chás. Ela falou assim que o único problema era meu rim. Aí a doutora Miriam fez um tratamento no meu rim, que ela colocava um pano quente e um pano gelado. Um pano quente e um pano gelado, aqui no Cevisa. E eu fazia banho de assento com várias ervas e tomava vários chás. E continuei com o tratamento do suco de uva da Super Bom, com carvão. E com a alimentação e com a caminhada também, que ela mandou eu caminhar. Aí foi que eu tive a melhor notícia do mundo, foi em dezembro. Foi no dia 10 ou 12 de dezembro, não me recordo direito. Foi bem quando acabou as aulas aqui na faculdade do NASP, do curso de teologia, que ela falou para mim assim, ela falou: eu tenho uma notícia boa para te dar, a doutora Estefânia. Só que, ao mesmo tempo que ela é boa, ela pode ser tanto para sua vida como para sua morte. Ela falou para mim. Eu falei: como assim? Eu achei que eu já estava ficando ruim de novo, né? Eu falei: mas eu tô tão bem, não tô sentindo dor, eu não sentia mais dores. Eu não precisava mais fazer uso da morfina, não precisava mais tomar Tramal, não precisava mais tomar nenhuma desses remédios pesados, Tilex, que eu tomava e era uma dose alta dele. Eu não precisava mais, que ela tirou isso de mim, porque toda vez que eu sentia dores, algumas vezes assim no frio, aqui no colégio, aqui no NASP, quando o tempo mudava, a doutora Mina ensinou meu esposo a fazer um tratamento que era: eu deitava, ele pegava um tecido molhado, enrolava, e enrolava um edredom e eu dormia. Isso daí
tirava todas as minhas dores. Então eu falei para ela, tirou desmamado, né? A partir de agosto ela foi me desmamando até dezembro. Não só desse remédio, mas também de hidróxido de cloroquina, também da nortriptilina. Eu tomei corticoide. Eu tomava dois tipos de corticoide e eram 80 ml cada um. Então, assim, era doses muito altas, que era para poder realmente combater a doença. Aí ela falou para mim: "Você não está curada. Eu não posso falar para você que você está curada dessa doença. Essa doença está no seu organismo, está aqui. O último exame, que é de fã, é um exame de sangue que faz, deu que você ainda tem lúpus." Ela falou: "Minha esperança é que você tivesse curado, mas você não está. A doença, ela não está latente novamente. Você não tem." Ela falou assim, que ela estava dormindo no meu organismo, né? E que era para mim viver uma vida boa. Que onde ela afetou, ela prejudicou. Não tinha mais, não era, não tinha mais como voltar. Mas o rim, com o tratamento no serviço, a doutora Miriam conseguiu amenizar. Então foi uma porcentagem assim, ela falou de 5%, menos de 5%, 0, alguma coisa por cento que prejudicou. A minha visão também, as manchas da pele, ela conseguiu, junto com o tratamento que a doutora Miriam passou de argila, essas coisas, conseguiu amenizar, clarear, mas elas não iam sair. E por conta dos remédios, afetou minha visão e um pouquinho da minha memória, né? Que eu fazia eletro, fazia todas essas coisas. Aí ela falou pra mim assim: "Eu vou te dar alta." Quando ela me falou isso, eu não sabia se eu gritava, se eu chorava, se eu caía nos pés dela, se eu abraçava ela, se eu beijava ela. Eu fiquei assim, sabe? Eu chorava e falava assim: "Como assim ela vai me dar alta?" Ela falou assim, eu falei: "Menos de um ano?" Ela falou: "É, vou te dar alta, porque você seguiu certinho o que a sua igreja prega." Aí eu até falei: "Nossa, eu precisei passar por isso para mim poder ter um estilo de vida saudável, né?" Ela falou: "Eu vou te dar alta, só que é assim. Você vai ficar limpa, seu organismo vai ficar limpo, sem medicação nenhuma. Se você colocar um pedacinho sequer de alimento para sua doença, ela vai voltar e vai voltar com força." Aí, por isso que eu tô te falando. Ou a notícia é boa para tua vida e pode ser também para tua morte. Porque ela falou: "Marta, realmente, os seres humanos hoje em dia eles não sabem o que comer. Realmente, nós estamos sendo que nem os peixes, estamos morrendo pela boca. Porque está tudo contaminado." Ela falou que a melhor alimentação que tem, o melhor estilo de vida que tem, é o que a Igreja Adventista tem. Ela falou: "Segue isso para a sua vida, que você vai viver o resto da sua vida. Seu marido vai ser pastor e você vai poder ajudar ele, como vocês falam, né? No ministério. Então, você vai poder ajudar o seu marido. E vai poder também me ajudar." A falando dessa mensagem de saúde. Então eu agradeci ela, chorei muito. Aí ela me deu um laudo que eu tava, né, não precisava mais voltar. Eu não, eu saí de lá assim chorando, sabe? O que que é sair? Você sair assim chorando de um lugar? Ela falou: "Menina, eu tô te dando uma notícia boa e você tá chorando." Aí ela falou pro meu esposo: "Olha, cuida dela." E vão ser felizes. Não precisa voltar. Só faz um exame de sangue, só para saber das plaquetas. Se der normal, não precisa me procurar nunca mais. Ela falou: "Eu não preciso." Ela falou assim: "Eu não quero mais ver essa cara sua aqui, que nunca vi uma pessoa que chora tanto que nem você." Aí ela falou assim: "Vai, seja feliz." Aí eu falei com a doutora Miriam que ela tinha me dado alta. Aí o Cevisa também me deu alta, porque eu mostrei os exames para a doutora Miriam. Então estava tudo ok, meus exames estavam todos bonitos, né? Como ela falou, eu estava toda limpa por dentro. As minhas células, elas voltaram a trabalhar sozinha. Eu voltei a uma vida normal. Hoje eu tenho uma vida normal. Hoje eu lavo roupa. Não tem coisa melhor do que você lavar uma roupa, limpar uma casa, lavar uma louça. Gente, isso é muito bom.
Vocês não têm noção. E eu louvo a Deus porque Ele deixou essa mensagem de saúde para nós. Eu louvo a Deus por isso, eu louvo a Deus pela misericórdia que Ele teve comigo, que mesmo eu sabendo o que fazer, eu não fazia. A graça dEle me alcançou de uma forma assim, que eu não vi esperança mais para mim, os médicos não viam mais esperança para mim, eles já tinham decretado que eu ia pouco tempo, porque a doença que eu tenho ela é muito agressiva. E eu louvo a Deus porque Deus colocou a doutora Stefana na minha vida, que é uma médica que não é adventista ainda, mas eu oro muito por ela. E que ela soube fazer o tratamento certo, colocou as pessoas certas na minha vida, me trouxe para o NASP. Eu lembro como se fosse hoje. Um dia eu reclamando com Deus, falando que eu tinha deixado tudo para poder servir a Ele. E eu vim para cá e fiquei muito doente. Aí eu não ia mais nos cultos. Não ia mais, não fazia mais nada. Aí um dia, com muito custo, um amigo deu uma carona. Eu fui na igreja do NASP num sábado. Cheguei lá, o pastor Ranieri fez uma pregação que ele falou assim que essa doença não é para a morte, era sobre Lázaro, mas para a glória de Deus. Para mim e para o meu esposo que estávamos sentados, ele tinha virado e olhado para a gente. Eu falei para ele, ele fala que ele não se lembra. Mas eu creio que ele foi usado por Deus naquele momento para falar aquilo para a gente. E realmente, o lúpus veio na minha vida para honrar e glorificar o nome de Deus.